conhecia o Jorge Cajuru de nome e fama. Eu sou também goiano, mas não conhecia pessoalmente, né? Mas lá em Goiânia, no estado de Goiás, ele é muito conhecido, mesmo antes dessa campanha. E aqui no, eu tinha muita curiosidade em conhecê-lo, né? Conhecê-lo. Bem, chegamos aqui, conheci o Cajuru, uma pessoa assídua, madrugadora. É, chega antes de todo mundo aqui no Senado, prepara os seus discursos ele mesmo, não é? E logo se inscreve, ele é um dos primeiros a se inscrever todos os dias para usar os microfones, os espaços de comunicação do Senado. Muito atuante, muito combativo, muito valente. Ele realmente é destemido, um destemido senador. Ele não ataca as pessoas na ausência, ele prefere que a pessoa esteja presente, para falar e ouvindo a voz dele, né? A não ser outras poderes, instituições, ele faz as suas denúncias justificadas. Ele tem a imunidade completa no uso do parlamento, de voz, voto e palavra, e ele usa isso de uma maneira muito coerente, sempre ouvindo o povo. Sempre ouvindo as redes sociais. Ele é um medidor de audiência das redes sociais. Se as redes sociais apontam um rumo a seguir, ele segue aquele rumo. Ele é orientado pela voz do povo. Então, o que eu tenho a dizer para Juru, que ele é realmente hoje é o senador mais conhecido da casa, é o mais popular do Senado. Em 100 dias ele conseguiu mostrar a sua personalidade, o seu estilo de trabalho. Hoje, se fizer uma enquete, qual é o senador que todo mundo conhece pelo nome, ele 100% conhece o Cajuru. Eu quero desejar a ele muito sucesso, não é? Muito proveito no seu mandato de senador, e que ele consiga realmente fazer todas as conquistas que ele planejou e prometeu ao povo goiano. Muito obrigada, senador Confúcio Moura. Em Brasília, agora meio-dia e 41. Boa tarde. Começa agora a primeira edição do telejornal A Voz do Senado. Hoje, segunda-feira, 1º de julho de 2019. E gostaria de lembrar que a participação de vocês é muito importante para a gente. Deixe seus comentários no facebook.com/cajurugoiás. E hoje vamos começar com o nosso telejornal com uma prestação de contas. O salário de um senador é R$ 33.763. Com os descontos em folha, o valor passa para R$ 24.881,85. Conforme registro em cartório, o senador Cajuru doa 50% de seu salário líquido, ou seja, R$ 12.441, para causas sérias e instituições idôneas. Mais uma vez, pelo momento de calamidade financeira vivido e pelo importante trabalho realizado, a Vila São Cotolengo recebeu sozinha o valor de R$ 12.441. Veja um recibo. Com quase 70 anos de história e mais de 800 colaboradores, a Vila São Cotolengo tornou-se hospital referência no tratamento de pessoas com deficiência. Na parte ambulatorial, oferece mais de 20 especialidades médicas, terapêuticas e odontológicas, com atendimentos pelo SUS, convênios e particular com preços especiais. Além disso, realiza exames de diagnóstico, laboratoriais e por imagens. Cirurgias eletivas e de média complexidade também são realizadas no Centro Médico São Cotolengo. Atualmente, atende pacientes de Trindade e mais 130 cidades conveniadas na dispensação de órteses, próteses, meios auxiliares de locomoção e aparelhos auditivos. Oferece tratamento em fisioterapia, psicologia, terapia ocupacional e fonoaudiologia. A importante doação que ajudará a manter a instituição funcionando com qualidade foi recebida com muita alegria. Vamos ver. Em 6 de junho, eu sou a vereadora Priscila TJ, estou aqui representando também o senador Jorge Cajuru, porque temos juntos, a primeira vez na história de Goiás, um escritório político compartilhado, onde um senador, um deputado federal e uma vereadora dividem as despesas e trabalham continuamente para conseguir atender toda a demanda do Estado.
Estamos aqui com o assessor Lucas, é o assessor responsável pela parte social do gabinete do senador Jorge Cajuru para fazer a doação do salário para a Vila São Cotolengo. Boa tarde, estamos aqui pela segunda vez na Vila São Cotolengo para a segunda doação, essa no valor de R$ 12.441. Nosso cinegrafista vai mostrar aqui o recibo e o comprovante. Amor. E estamos aqui de novo devido à importância e à necessidade da instituição. E quem vai falar para a gente um pouco melhor aqui sobre onde esse dinheiro vai ser gasto, onde vai ser aplicado, um pouco sobre a instituição, é o padre Marco Aurélio. Padre, como que... É uma alegria para todos nós da Vila São José Bento Cotolengo, mais uma vez acolher a equipe do senador Jorge Cajuru com esse presente tão importante, tão fundamental para celebrar a continuidade da obra que é a Vila São Cotolengo. Esta vila que acolhe pessoas tão especiais assim como o Fernando, pessoas que recebem muito amor e muito cuidado. Esse valor que o senador encaminha para nós será encaminhado especialmente para aquelas pessoas que se alimentam via sonda. Há muitos internos que se alimentam via sonda, um alimento caro. E a vila não tem como custear esse valor. O SUS não paga e não há nenhum outro recurso para essa finalidade. Então, esses recursos são especiais para essa finalidade. Aqui a vila acolhe hoje 330 internos, todos com cuidados especiais, cada um com as suas particularidades, e a pessoa de tantos lugares que todos os dias vem à nossa instituição, faz a sua doação, dá a sua participação. E hoje a alegria de poder agradecer o senador Jorge Cajuru, que mais uma vez mostra o seu amor pelas pessoas, mostra o seu carinho para esse projeto tão especial que é a Vila São Cotolengo. Não é diferente com outros projetos, tenho certeza. Jorge Cajuru, ao longo da sua história política, história de vida, na verdade, mostra grandemente o Evangelho sendo celebrado através do cuidado, do trato com as pessoas, na igualdade social, naquilo que realmente ele celebra. Obrigado, senador Jorge Cajuru, por essa participação, por essa ajuda. Tenha certeza que esse recurso será muito bem aplicado, graças à sua boa vontade e ao seu coração grandioso a favor do irmão. Eu tenho muito orgulho de sempre, Padre Marco Aurélio, acompanhar essa trajetória do senador Cajuru, de doações, porque é um compromisso dele de fazer isso e está fazendo história. Hoje, muitas pessoas se inspiram, seguem esse caminho. Aqui, a Vila São Cotolengo é um lugar especial, que essa desprendibilidade também possa estar atingindo o coração de outras pessoas, conhecerem o Instagram, fazerem uma visita aqui. Esse mesmo carinho que o Cajuru tem, esse mesmo interesse que possa estar espalhando aí por todo o Brasil e pessoas como o Fernando e cada morador aqui desse lugar especial, cheio de vida, de cuidado e de respeito, agradece. Obrigada, Cajuru. Temos muito orgulho do seu trabalho. Continue assim, que o Brasil precisa de você. Voltamos aqui do Gabinete 16 em Brasília, ao vivo, 12h47. Uma das lutas mais importantes do senador Cajuru é pelo impeachment do ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes. O senador foi um dos 12 que assinaram o pedido. Jorge Cajuru também convocou Gilmar Mendes para prestar esclarecimentos no Senado e já disse que vai conseguir mais de 15 assinaturas para o impeachment. Conta para todos nós como se iniciou essa questão entre o hoje senador e o hoje ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes. Antes de ser eleito e depois de ser eleito em Goiás com quase 1.600.000 votos senador federal, onde eu estava sempre vinha alguém falar para mim: Cajuru, você sabia que por 10 vezes pediram o impeachment do Gilmar Mendes no Senado Federal e foi arquivado um por um dos 10 pedidos? Eu não sabia, juro que eu não sabia. Eu sabia de alguns, o número exato de 10 eu não sabia, Ronaldo. Vocês sabiam? Todos foram arquivados. Então, Cajuru, por favor, quando você chegar lá, puxa a capivara desse homem, que é o homem mais odiado do Brasil, né? Que não pode sair nas ruas, nem em Portugal, que é ofendido, xingado, dentro de avião, em todo lugar. Hoje tem que viajar em voos da FAB, não pode pegar um voo comercial, não pode entrar em um restaurante, um estádio de futebol e um bar. Então faça isso por nós, Cajuru. Isso antes de ser eleito e depois de ser eleito. Ronaldo, cabia a mim chegar aqui então e puxar a capivara dele, que é gigantesca. Para ver se tinha alguma razão
para pedir o impeachment ou para não pedir. Exatamente. Fui ver e senti o seguinte, Cajuru não entra nessa. Ele é poderoso demais, você não vai ganhar de forma alguma essa briga, isso é um vespeiro, ele é forte demais onde você imaginar, você fica fora dessa, Cajuru. Aí que eu quis entrar mesmo, né? Porque eu não tenho o rabo preso. No primeiro dia que eu bati nele na tribuna, eu dei o meu CPF, que é o único patrimônio que eu tenho, publicamente para o Brasil inteiro, e dei o número do meu telefone no ar, porque ele costuma grampear as pessoas, disse, pode me grampear, nem amante eu tenho, e não tenho nada a dever, principalmente para ti, Gilmar Mendes. Basta ver sentenças, né? Basta ver julgamentos dele no Supremo Tribunal Federal, basta ver relações absolutamente escusas, vulpinas dele com tantos poderes, com tantos políticos, basta ver gravações. E agora o pedido de impeachment do Gilmar Mendes, baseando nos fundamentos absolutamente inquestionáveis, insofismáveis, do ótimo jurista Modesto Carvalhosa, são 42 fundamentos dele, e nos outros fundamentos que eu tenho, que eu consegui, que eu obtive, de pessoas perseguidas por ele e de pessoas próximas dele. Inclusive gente lá do Supremo Tribunal Federal, eu lhe informo em primeira mão, que não gosta dele. Que, por exemplo, dos 11 ministros, 6 querem a CPI da toga. A primeira a dizer isso, sem receio, foi a ministra Carmen Lúcia. E outros acompanharam a posição dela. Agora, com 29... Então, quem não quer CPI lá, desculpa, quem não quer CPI lá, Ronaldo, é Gilmar Mendes, é Alexandre Moraes, é Lewandowski, é gente dessa laia. Agora, 12:50, estamos ao vivo. Atos a favor da Operação Lava Jato, do governo do presidente Jair Bolsonaro, do pacote anticrime apresentado pelo ministro Sérgio Moro e em defesa da reforma da Previdência, ocorreram neste domingo em 70 cidades de 26 estados e no Distrito Federal. Durante todo o dia, protestos foram registrados nas capitais e principais cidades do interior do país, que invariavelmente contaram com o hino nacional, em alguns casos, com orações antes e após as manifestações. Com roupas principalmente nas cores verde e amarelo, os manifestantes portavam cartazes e faixas de apoio ao governo e ao combate à corrupção. Em Goiás, o ato ocorreu em frente à unidade da Polícia Federal na cidade e contou com interdição do trecho em frente ao prédio. Nós gostaríamos de agradecer as diversas ligações que recebemos todos os dias. Obrigada ao João Lima, do Rio Formoso, na Paraíba, Daniel Jacó, de São Paulo, capital, ao Paulo Eduardo, de Maceió, Carlos César, de Brasília e a tantos outros. E continuem a comentar à vontade no facebook.com/CajuruGoiás, no Twitter, @SenadorCajuru, Instagram, Senador Cajuru, e YouTube, Cajuru Oficial. Ou então ligue para a gente no 61-3303-2844. A sua participação é muito importante para que o senador Cajuru faça um mandato histórico. O Telejornal A Voz do Senado, segunda edição, volta hoje às 18h30 da noite com Renata Dairel e Jorge Cajuru. Estamos no ar ao vivo no Instagram Senador Cajuru, de segunda a sexta, com o boletim urgente do Cajuru. Ou nos encontramos a qualquer momento em edição extraordinária. Até amanhã, agradecidíssima.